Vamos lá, Raposa na resenha com vocês, meus dois espectadores. Categoria de 85 quilos. Wellington Chefe de vermelho. Wesley Maciel de azul, calção preto. Categoria São Bernardo, aí, dos dogs aí pesados. Oh! Já chegou ligando a maquininha de bicudo, chefe. Olha aí, chuta rápido. Sentiu. Começou a sentir as pernas, Wesley Maciel. Abriu o caminho aí o chefe. Muito rápido aí, ó. Em menos de 2 minutos. Aplicou muito chute nas coxas. Maciel não tá se achando ainda na luta. Já tá bem vermelha, bem marcada aí a perna do Maciel. Dá um foco aí na coxa aí do Maciel, meu dog brother. Aí, ó. Olha lá. E aí, já pode voltar aí pra lata feia deles. Olha. Chuta muito bem, Wellington Chefe. Chuta de direita, de esquerda. Boa queda aí. O Wesley Maciel. Eu acho que eu tava me embolando aqui, ó. Trocando os nomes. O Wesley Maciel é quem tá arrancando as pernas do Wellington Chefe. Eu tava falando o contrário. Tô muito doido aqui, ó. Me empolguei com a luta, tava falando o contrário. Wesley Maciel da Dragon. Tá aí. Tá no corner azul aqui, calção preto. O Wellington Chefe tá perdendo as pernas aí pro Maciel. E vamos pro som no intervalo. Vamos pro segundo round desses dog cabuloso. Lá vem de novo Maciel arrancando as pernas do chefe. Olha. Quando dá essas quedas que a gente vê que a perna tá realmente ruim. Olha o quanto tempo demora pra levantar o Wellington Chefe. E toma, bicuda. Wesley Maciel não quer nem saber. Olha aí, treinador mandando o Ayrton dar 2 chutes de uma vez. É, funciona muito bem. Apaga, mano. Volta aqui nesse caminho do ringue principal. Apaga aqui o olhinho. Informações, apaga. Aí, comentários ali agora. Oh! E olha aí, como previsto, sentindo muito, não volta, já era, Wesley Maciel, Dragon Tai. Olha aí, é o dog das bicudas.
O Wellington chefe aí vai ficar uma semaninha aí sentando no trono, escorregando o moreno com as pernas esticadas. Vai ficar ruim. Não vai dar nem pra dobrar as pernas pra filosofar. Vamos pro intervalo.